Após o meu casamento com Charles Philippe, ficarei princesa de Orléans, duquesa de Anjou, que são os títulos do Charles Philippe, e continuei, claro, sempre com duquesa de Cadaval e os nossos títulos dentro da Casa Cadaval. Lá em cima estou eu e a minha irmã Alexandra, e se não podem ver que através das gerações e do tempo houve três casamentos com a família real de Portugal, com os Bragança. Houve vários casamentos com famílias nobres de França, famílias nobres de Itália, famílias nobres da Alemanha, e está aqui tudo em maior detalhe e, sobretudo, com pessoas ilustradíssimas da história de Portugal. Aos 29 anos, Diana Mariana Vitória Álvares Pereira de Melo é a Duquesa do Cadaval. Herdou o título há 7 anos com a morte do pai e integra uma família que na última dinastia esteve na primeira linha na sucessão da coroa. A família Cadaval é das principais famílias do reino. Isso não tenho qualquer dúvida. E isso como é que se apura? Pela antiguidade? É pelas ligações genealógicas, portanto. A chefia da Casa Real mantém-se, enfim, na casa dos Duques de Bragança. E depois, pelas aproximações familiares, pode-se fazer uma lista dos graus sucessíveis, digamos assim. O Dom Nuno Alves Pereira, não nos podemos esquecer, não? Que também é graças a ele que hoje em dia não falamos espanhol em Portugal, não é? Com a Batalha de Albarrota. E que hoje em dia somos o nosso ramo, é o único ramo ainda que tem o nome Alves Pereira de Melo no nosso nome, e Cadaval é título. A nobreza de linhagem será a nobreza de sangue, no fundo o que nós chamamos de fidalguia, enquanto que a nobreza de mérito é uma coisa pessoal, um reconhecimento pessoal pela vida dessa pessoa especificamente. Nas contas dos genealogistas, há cerca de 300 mil portugueses que se consideram nobres e menos de 500 títulos reconhecidos. As distinções nobiliárquicas não se podem comprar, mas há familiares que abdicam a favor de outros, a troco de dinheiro. O poder de reconhecer títulos está nas mãos do atual Duque de Bragança, através do Instituto da Nobreza. Um processo que o Estado não reconhece e sobre o qual o presidente do Instituto não quis falar. Quem pede um título ou uma carta de brandão de armas tem que fazer um documento em que jura fidelidade ao Duque de Bragança. Se porventura há uma quebra dessa fidelidade, eventualmente poderão inibir essa pessoa. Então aqui estamos na cozinha histórica do palácio, não é? Onde aquilo que vê ainda, tudo o que se encontra nesta sala ainda é da altura. Fomos à procura em tudo o que fosse vendas, feiras, antiquários. Aqui é uma coisa de doidos. E aqui era onde faziam o pão e a comida e as coisas. Isto aqui fui eu que pus agora com coisas que eu fui encontrando para fazer o cenário. Tem aqui também os ferros, veja, da altura. Era assim que eles encomavam a roupa. Já viu? O Palácio dos Duques de Cadaval, em Évora, foi mandado erguer no século XIV por Martim Afonso de Melo, descendente da coroa portuguesa. Serviu de morada a vários reis, mas arriscou-se a atravessar o milénio em avançado estado de degradação. As obras foram longas e dispendiosas, mas a residência de férias dos Duques de Cadaval é desde 2001 uma casa-museu. A opção de ter aberto a casa e transformá-lo em museu foi porque nós achámos, depois disso tudo, o investimento, não é? Depois uma casa também tem que ter uma alma, tem que viver, não é? Tem que respirar. Chegam dos vales, dos desertos e das montanhas. Vêm de longe com danças guerreiras, poesias épicas e vozes puras. Nos primeiros dias de julho, a família Cadaval chama a Évora os sons do mundo. Há 15 anos, Claudine Cadaval, mãe da duquesa e viúva do 10º Duque de Cadaval, decidiu que o Alto Alentejo precisava de um festival assim. Posso não estar aqui um cantor, vem do Irão. Criou uma nova maneira de poder cantar. Aqui tem uns egipcianos. Como é que descobre esses artistas?
graças a pessoas que vão mesmo nos países e na zona onde que esses músicos ainda existem e que tentam de salvar e de proteger estas músicas tradicionais que estão, no fundo, em dia de desaparição. Minha filha, Alexandra, também a trabalhar e a nos ajudar, que tenho a sorte de ter minhas duas filhas a me ajudar. Este ano, quando a música voltar aos jardins do Palácio, Diana estará em lua de mel. O casamento com o príncipe de Orléans está marcado para 21 de junho, o dia em que Diana entrará na Sé de Évora pela mão do padrinho, Dom Duarte, o Duque de Bragança. O noivo da atual Duquesa de Carvalho é neto dos Condes de Paris. Os Condes de Paris são os chefes da Casa Real Francesa, casa na primeira nobreza europeia, não é? Optámos por ficar cá, com o Charles Philippe adora Portugal e apaixonou-se pelo país e pelas pessoas e pela nossa cultura. E como a avó dele, os avós, o Conde e a Condessa de Paris também tiveram uma quinta muito bonita, uma casa em Sintra, falam português e adoram e têm Portugal no seu coração. Charles Philippe de Orléans, o príncipe com que a duquesa sempre sonhou, foi-lhe apresentado num jantar de amigos. Com o futuro marido, Diana do Cadaval descobriu o mundo da ajuda humanitária, a fome, a sede, as doenças e o desamparo. Já estivemos na Sérvia, já estivemos na Etiópia agora com a problemática da água. A Sérvia foi sobretudo com tudo o que era refugiados e muitos órfãos, não é, devido à guerra. E agora, antes do casamento, estamos de partida para o Camboja com uma associação com quem nós temos uma parceria, que é Antiminas. É uma questão de não poder ir ao supermercado e comprar coisas que gosto ou que não gosto. São realmente questões de vida ou de morte. Por isso é difícil e a pessoa tem que estar preparada psicologicamente, que é uma coisa que não é fácil. Não. Na ausência de um filho varão, Diana herdou do pai o título e o património. Bens imobiliários, uma propriedade agrícola, um palácio e a igreja do século XV integrada no paço e panteão da família. Todos estão aqui enterrados, no qual podem ver tudo aqui, em todos os marcos, tudo no chão, é tudo os túmulos dos meus antepassados. O meu pai também está aqui na igreja, eu que também cá estarei. Diana é licenciada em Comunicações Internacionais pela Universidade Americana de Paris. Administra a Casa Cadaval com a mãe e garante que a manutenção do paço se paga com as receitas do restaurante que funciona no jardim e com as entradas na igreja e no palácio, por onde passam todos os anos cerca de 50 mil visitantes. A Duquesa do Cadaval diz que os nobres não podem ficar presos ao passado, mas era de lá que traria o regime político. Hoje em dia, quando nós vimos o que acontece com os políticos e a imagem que há a nível de países que ainda estão em monarquia, por exemplo, não é? Veja a Bélgica, a Itália, vários países, eu acho que ainda têm, não é, imagem muito positiva. Eu acho que faz, é, tem uma boa, é uma boa maneira de apresentar a cultura, eu acho, de um país.